ti. This love affair, you can make me go away. I don't really care if it's good and fair, I just wanna love you, babe. You got me round your finger, got me in a twist to stay alive, but I refuse to see it. Yeah, you can turn me out. Quase na hora. Mais um dia de trabalho. Tá, né? Não vou reclamar. Até porque eu preciso desse dinheiro. Meus pais perderam o emprego e a gente tá sem grana. Mas vai dar tudo certo. Bom dia, amor. Nossa, tá linda hoje, hein, Mariana? Oi, Naka. Eu não sabia que você ia vir aqui hoje. É, pô, eu tava aqui por perto hoje. Aí eu decidi fazer um convite pra minha namorada pessoalmente. Pode fazer. Eu queria te chamar pra ir no shopping comigo. Ó, se liga na programação. No almoço, a gente podia ir naquele restaurante, Chew and Fries. Ele é muito chique, cara, e ele abriu no shopping novo. Aí, eu fiquei sabendo que falaram que lá tem o hambúrguer mais caro do Brasil. E, cara, tipo, um combo só com refri e batata custa tipo uns 200 reais. Sou velta classe lá. 200 reais? É, daí de tarde a gente podia dar um pulinho lá em Angra e dar um rolê no iate top de luxo. Eu fiquei sabendo que lá tem, ó, open comida, bebida e sobremesa. E só por 370 por pessoa. A gente não pode perder. 370 por pessoa? Eu sei, muito barato, né? Como é bom ser rico. E ter uma namorada rica, que nem eu. Do mesmo nível, pra me acompanhar em tudo. Olha, Naka, não é melhor a gente fazer outra coisa, não? Ué, tipo o quê? Tem coisa mais legal do que tudo isso que eu acabei de falar? Ah, a gente pode ir no cinema, fazer um piquenique ou então ficar aqui em casa conversando. Tá doida, Maria? Isso é coisa da ralé. Programação de casal sem grana. Que não é o nosso caso, né? Deus me livre. Claro que não, claro que não. Não é o nosso caso. Então, pô, qual o problema? Se a gente pode, se a gente tem dinheiro, por que não? Ó, só pedir pros seus pais, eles sempre te dão grana. E olha, a gente já fez coisa muito mais cara antes, hein, Marina? É, mas antes era diferente, né? Ué, diferente como? Enfim, Naka, de qualquer jeito, não vai dar pra mim hoje. Por quê? Nossa, cara, semana retrasada eu te chamei pra pular de paraquedas e você falou que tava ocupada. Semana passada eu te chamei pra ir no Rock in Rio e você também disse que tava ocupada. E agora você não vai? Por que tá ocupada? Nem parece que a gente namora mais. É que eu tô com um compromisso sábado. Que compromisso, Marina? Tá me escondendo alguma coisa? Olha, se tiver outro menino no meio disso... Calma, Naka. Não tem ninguém. Para com isso. Eu vou ter que estudar. Então, amanhã, pelo menos, a gente podia ir no cinema. Que nem você falou. Mas olha, nada de cadeira normal, viu? Credo, isso é pra pobre. A gente vai na sala VIP com poltrona massageadora e também pipoca de caramelo salgado. Que nem a gente sempre fez. Tá, eu vou ver, mas acho que dá. Beleza, então. Certeza que não quer me contar nada, né? Oi, amiga. Oi, Naka.
E aí, Leia? Eu já tô de saída. Me manda mensagem quando terminar de estudar, hein, Marina? Tá, Naka. Tchau. Tchau. E ó, tô de olho, hein? Estudar? Deixa eu adivinhar. Você ainda não contou pra ele que tá trabalhando de sereia no parque aquático, né? Não. Quase contei, mas não consegui. Não sei pra que esconder isso. Ele não é seu namorado perfeito? É que o Naka é muito rico e ele só gosta de sair pra lugares caros. Mas também a família toda de médico. Eles cagam dinheiro. É, mas meus pais perderam emprego. Eu não tô ganhando mais mesada. A gente tá perdendo tudo. E daí eu não tenho mais dinheiro pra ir com ele nesses lugares. E se ele ficar sabendo que eu tô trabalhando de sereia? Ele vai ter vergonha de namorar uma rica que virou pobre. Ué, explica pra ele que você não tem dinheiro como antes. Eu não. Eu tenho medo da reação dele. Você sabe que ele é bem riquinho. E daí você vai ficar a vida toda escondendo que você trabalha de sereia aos sábados. Meu plano é trabalhar e juntar dinheiro pra sair pros lugares que ele quiser. Ai, que confusão. Isso vai dar merda pro seu lado. Só termina com ele. Porque já tem gente na fila. Como assim, amiga? Nada. Amiga, eu não vou terminar com ele por causa disso. Eu amo ele. É só juntar uma grana que ele nunca vai perceber que eu tô pobre. Então tá. Enfim, já tá na hora do meu turno como sereia. Eu tenho que ir. Ai, amiga, posso ir também? Eles deixam. Pode. Deve deixar sim, mas eu só posso ficar com você nos meus intervalos. Tá bom, eu não vou atrapalhar seu trabalho, eu só quero pegar um bronze. Tá, vamos que já tá tarde, bora. Ai, ai, Marina, seu namorado um dia ainda vai ser meu. Agora, no turno da manhã. A gente se encontra no almoço. Tá bom, amiga. Vai lá. Eu vou dar uma volta. Thank you.
Nem ferrando. Oi, Naka. Você por aqui? Leia? O que você tá fazendo aqui? Você não tava na casa da Marina, tipo, uma hora atrás? É, eu tava, mas resolvi vir aqui dar uma volta. Entendi. A Marina tá aí? A Marina? Não, não tá aqui não. É, eu tô ligado que ela disse que precisava estudar. Uma careta. Aqui, Leia, você sabe se, sei lá, a Marina tá escondendo alguma coisa de mim? Algo que eu não tô sabendo? Tipo o quê? Sei lá, ela tá muito estranha ultimamente. Eu tenho quase certeza que ela tá me escondendo alguma coisa. Eu acho que já até sei o que é. O quê? Eu acho que ela tá se encontrando com outro garoto. Sério? Você acha isso? Que engraçado. Como assim? É, eu também acho que ela tá se encontrando com outro garoto escondido de você. Pera, quê? Você também acha? Caraca, como assim? Eu tô certo, então. É, eu acho que ela tá distraindo, hein? Não acredito. Eu sabia. Ela tá muito estranha ultimamente. Ela não pode sair comigo justo nos sábados. Ah, cara, eu não acredito que ela tá fazendo isso comigo. Pô, pelo menos ele é bonito, né? Porque, pô, pra me trocar assim, ele tem que ser bonito, pelo menos, né? Só não vai me dizer que ele é pobre. Calma, Naka. Depois você conversa com ela. Ela não tá aqui mesmo. Ah, cara. Sacanagem isso, velho. Eu sou tão legal, humilde. Por que ela tá fazendo isso comigo? Eu queria ver se fosse com ela. É, é muita sacanagem isso que ela tá fazendo com você. Ó, botando chifre. Eu não acredito que ela tá fazendo isso comigo, cara. Você tá chorando? Não, Leia. Eu tô com raiva. Assim que eu encontrar ela, ela vai me explicar essa história direitinho. Como ela conseguiu? Será que ela achou um menino mais bonito que eu? Como ela pôde? Ela tá ferindo meu ego. Naka, eu vou falar a real. Você e a Marina não combinam. Se ela te traiu, vida que segue. Ah, que isso, cara. Mas eu gosto tanto dela. Ah, o que será que eu fiz de errado? Será que eu não sou suficiente? Pra mim você é suficiente. E que papo é esse, Leia? Se a Marina tá distraindo, fica com outra garota, ué. Tipo, a melhor amiga dela. E... Leia, nem começa. Eu ainda vou conversar com a Marina. Eu não quero dar uma de doido. Ah, mas você tá aqui sozinho. E eu também. Ah, eu posso te fazer companhia, ué. Não sei, não. Acho que a Leia não ia gostar muito disso. E ela tem que gostar? Ela já tá com outro. Ah... Sei lá. Ah, já sei. Você dá uma voltinha e depois do almoço a gente se encontra. Que tal? Tá, vou pensar. Ah, pode ser. Você me manda mensagem. Tá, perfeito. Amiga, meu intervalo começou agora, então vamos almoçar e curtir o parque. Amiga, você não sabe da maior, ferrou tudo. O quê, amiga? O que que foi? O Naka tá aqui no parque. Quê? O Naka? Ferrou. Como assim? É, ele disse que já que você não quis passar o sábado com ele, ele veio pra cá. Amiga, ferrou.
Se ele descobrir que eu tô aqui trabalhando de sereia, acabou o nosso namoro. Ele não ia entender, ele não pode ficar sabendo. Você não contou nada pra ele não, né? Calma, amiga. Eu não contei nadinha. Ele não sabe que você tá pobre. Ai, que bom, amiga. Vai distrair ele, vai fazer alguma coisa. Ele não pode me ver aqui. Tá bom. Aqui, deixa comigo. Eu vou ficar de olho nele. Fica tranquila. Tá bom, amiga. Eu tenho apresentação de tarde. Então, eu não posso me atrasar. Obrigada, amiga. Com muito prazer. Eu vou cuidar dele. Tá, eu vou lá almoçar. E vou ficar de olho pra não encontrar ele. Relaxa, ele deve estar lá embaixo. Tá bom, a gente se encontra mais tarde. Ai, ai, que idiota. Caraca, velho, isso é muito vacilo da Marina. A gente tava se dando tão bem. A gente tava indo nos restaurantes mais caros, nas festas mais chiques. Mas aí, do nada, ela resolve jogar tudo pro alto. Me trocar fácil, assim. E eu não consigo entender o porquê, cara. Mais dinheiro que eu, não deve ter. E mais bonito também, eu duvido. Ela devia ter se tocado que eu era muita areia pro caminhãozinho dela. Antes de ter me trocado e namorado o outro escondido de mim. Quer dizer, eu devia conversar com ela antes de tomar certas conclusões. Mas se a Leia, que é a melhor amiga dela, disse isso, então deve ser verdade mesmo. Tanto que ela sempre inventa desculpa pra não sair comigo. No início, eu até pensei que, sei lá, ela tivesse sem grana. Mas essa história de traição faz muito mais sentido. Ó, uma sereia. Que legal. Oi, Leia. Olha, agora não é a hora. Ah, Naka, que cara é essa? Não vai me dizer que tá triste. Não é isso. Tipo, se a Marina tá me traindo, o problema é dela. Quem perde é ela, não eu. Eu mereço coisa melhor, sabe? Mas sei lá, isso me revolta um pouco. Eu entendo. Eu falei pra Marina não fazer isso, não ficar com outro garoto escondido de você. Mas ela não me escutou. Pois é. Assim que eu sair daqui, eu vou correndo na casa dela conversar sobre isso. Mas isso que você me contou é verdade mesmo, né? Claro que é. Mas enquanto isso não acontece, que tal a gente curtir um pouco? Ah, vai! Para, Naka! Vocês vão terminar mesmo! Não sei, não. Olha, a verdade é que eu sempre fui afim de você, sempre. Mas você olhou pra Marina primeiro, né? É porque eu gosto dela, né? Pois é, mas agora acho que você deveria dar chance pra outras pessoas. Tá, mas olha, eu não tô te dando chance nenhuma não, hein? Eu só tô, sei lá, te acompanhando porque eu tô carente. Pode contar comigo. Tá, tá bom. Quer ir aonde, então? Qualquer lugar que você quiser. Tá. Mas não conta nada pra Marina não, hein? Eu ainda quero me resolver com ela. Tá, relaxa. Segredo nosso. Ela nem tá aqui mesmo.
too much time by myself. So many things that I still don't know. It's time for me to move on. I want you right here, but you're all across the globe. Never call me back, even though you're on your phone. Wishful thinking is the best of me. Hoping that it's still you and me. Yeah, I thought we'd always shine. Just some time off, we'd be fine. Guess that I was wrong this time. When I think about it now, I know that I don't. Ah, mano. Sei lá. Mó peso na consciência, tá ligado? Eu com a melhor amiga da Marina. Queria falar não, mas quando ela te trai, ela não fica com esse peso na consciência, não. É, né? Tô ligado. Mó vacilo isso. Tô meio bolado ainda com essa situação. Não fica. Se vinga dela, é a melhor forma. Ah, cara, mas... sei lá, vai que ela nunca me traiu e isso é só um mal entendido.
Não é mal entendido. Ela te traiu e ponto. Se eu sou a melhor amiga dela, tô te falando, em quem mais você pode confiar? É, acho que você tem razão, né? Marina? O que você tá fazendo aqui? E como assim? Por que você tá com essa cauda? Você virou sereia agora? Não, agora eu quero saber. O que você tá fazendo quase beijando minha melhor amiga? A gente não namora, Naka. É, não vem dar uma de santinha não, Marina. Eu sei que você tá saindo com outro menino. Me traindo. Eu, o seu namorado. Eu só tô fazendo a mesma coisa. Da onde você tirou essa ideia absurda? Ué, a Leila que me falou. Claro que não, ele tá doido. Ele que ficou o dia todo dando em cima de mim. Ele que não presta. Ele é um galinha, amiga, sério, termina com ele. Naka, que ideia de idiota é essa? O que, que você tá fazendo? Eu não tô te traindo. Eu sou sua namorada, né? Ou era. Ué, então por que você mentiu pra mim? Ou vai dizer que essa cauda de sereia faz parte dos estudos? Você tá um tempão dando desculpa pra não sair comigo. Não são desculpas, é meu trabalho agora. Agora eu trabalho no parque aquático. Ué, mas por que você tá trabalhando? Você tem mó grana, você não precisa disso. Porque eu não tenho mais dinheiro e eu não queria que você soubesse. Eu queria juntar dinheiro pra poder continuar saindo com você. Pera, sério? Então você não é mais rica? E você tá trabalhando só pra sair comigo nos lugares que eu gosto? Sim, pois é. Como você me retribuiu? Me traiu com a minha melhor amiga. Você se merece mesmo. Não fala mais comigo, Naka. Mas Marina, por que você não me contou que trabalha como sereia? Eu não ia ligar, é sério. Sei, porque você é muito humilde, né? Mas... Amiga, juro, eu tentei distrair seu namorado. Foi tudo culpa dele. Ele que tentou me beijar. Ele é um ridículo, sério. Sei. É sério, amiga. Você acha que eu faria isso com você? Ele que tava doidinho por mim. Eu vou fazer o quê? Ah, é? E a parte que ele falou que eu tava saindo com outro garoto? Amiga, ele inventou isso na hora porque ele é cara de pau. Ah, é? Será que ele é cara de pau mesmo? Ou você que é falsa, tentando roubar meu namorado? Eu não acredito. Ele fez o que fez e você colocando a culpa só em mim. Não. Pra mim, vocês dois foram falsos e culpados. Vocês dois estão num nível abaixo do outro. Acabou nossa amizade, né? Quem precisa de um inimigo quando se já tem uma amiga que nem você? Sai da minha casa. Tá bom, que se dane você. Agora que você é uma pobretona, quero ver você arrumar um namorado ou uma melhor amiga. Marina, vamos conversar, por favor, cara. Sai daqui, Naka. Olha, eu vou te explicar o que aconteceu. Primeiro, você tava mó estranha, porque você não queria me contar que você tava trabalhando de sereia no parque. E daí eu já imaginei que tivesse alguma coisa acontecendo. Aí eu encontrei a Leia. E ela disse que você não tava lá e que você tava me traindo. E daí você acreditou nela, né?
não é bem assim. É que eu já tava pilhado. E como ela é sua melhor amiga, eu nem imaginei que ela fosse mentir sobre você, né, pô? Enfim, Naka, você não confia em mim. É, mas não foi por mal, velho. E tipo, você nunca encontraria ninguém melhor que eu. Então, só aí eu já tava desconfiado. Mas eu fiquei com raiva de imaginar você com outro menino. Eu acho que isso é um pouco culpa sua também, né, Maria? Minha culpa? Tá de sacanagem, né? É, ué. Por que você só não me contou que tava sem grana e que por isso tava trabalhando? Mas não, você preferiu esconder a verdade, né? Se você, sei lá, tivesse me explicado, nada disso teria acontecido. A culpa é sua. Eu não te contei porque eu sei do que você acha de gente pobre. Que não tem R$1.000 pra entrar numa festa. Ah, mano, eu sei, mas... você seria minha pobre favorita, tá ligado? Tá, eu já entendi o que você tá querendo dizer. Mas é sério, Marina, me perdoa e vamos seguir nosso namoro. Eu posso pagar as coisas pra você, bancar você e também levar você nos mesmos lugares que eu vou. Não é sobre dinheiro, Marina. É sobre você. Mas eu te perdoo. Sério? Você me perdoa? Uhul! Eu pensei que ia levar o primeiro fora de toda a minha vida. Que bom que o nosso namoro continua. Não, eu te perdoo, mas não significa que eu vou continuar com você. Ué, mas... Naka, eu não quero namorar com alguém que não confia em mim. Não é assim que tem que ser. Ah, tá de sacanagem. Eu não acredito que você quer terminar comigo. Eu já falei, você nunca vai encontrar alguém melhor que eu. Até porque agora você tá sem grana, né? Eu já encontrei alguém melhor que você. Eu mesma. Eu não preciso de um namorado que não confie em mim. E nem de uma amiga falsa. Tá, eu até que entendo você. Eu vacilei. Eu me aproximei da Leia, então a culpa também é minha. Você tem razão. Eu sei que eu sou orgulhoso, mas parando pra analisar a situação, você até que tá certa. Obrigada por me entender, mas realmente acho que a gente não combina mais. E tá tudo bem. Eu vou sentir saudade de você. Você vai achar alguém que confie em você. Do mesmo nível social. Mas eu acho que uma menina maneira como você, eu nunca vou achar. Enfim, amigos pelo menos? Amigos. Tá, eu vou sentir a sua falta. Se quiser, pode falar comigo. Eu tô aqui, né? Enfim, se você quiser conversar ou desabafar. E se você quiser, sei lá, se você me quiser como amigo ainda. Bom, fica bem.
Bom, gente, esse foi o filme. E se vocês gostaram, sigam os nossos Instagrams pessoais, que vão estar aparecendo aqui embaixo. Vai lá seguir a gente, que a gente vai estar stalkeando vocês. E não se esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. E também comenta aqui embaixo o horário que vocês estão assistindo a gente, porque a gente vai estar conversando com vocês. E também segue o Instagram do PopTeam, @popteam.tv. Tchau! Isso! A merda, a merda. Ah, é melhor que isso. É. Deixa na beira. É, pô, eu tava aqui por perto hoje. E aí eu fazia. Ação. No almoço, a gente podia ir naquele restaurante que abriu no shopping. Não, aquele restaurante chique. A gente podia ir naquele restaurante chique. É. Two and Fries. Ele abriu no shopping. Aquele que abriu no shopping, sabe? Aí depois a gente podia. Puxa. É, tipo assim, tem bebida. Não, tem outra. Minha mão ser rico. E. De casal. Não. Nossa, eu tô bem. Mas também a família toda aqui. Toda rica. Ai, ai, Maria. Aqui, volta. Ele disse. Não, é. Ele disse que já pronto. É. Ele disse que já que você não quis passar o sábado. É. Pode gravar. Pode gravar, né? Oi, gente. É pra postar onde, viu? Vou postar no story? Tá. Vem cá, Lu. Olha, gente, a gente tá aqui gravando na aldeia, ó. Despedida do Rio Lento. E é sobre isso aí. O Lucas está gravar um pouco pra vocês, né? Olha aqui, gente. Estamos aqui. Sobre isso daí. Sobre isso daí. Pode sair daqui?